galera, beleza? Bom dia. Então, pessoal, olha só que amanhecer espetacular. Coisa linda aqui no acampamento nevoeiro. Acordamos com o nevoeiro fechado aqui, ó. Coisa linda de se ver, ó. É arretado demais. Vamos dar um pulo no mirante agora pra gente ver como é que tá por lá. Você tá doido. Como é o negócio aí? Mas rapaz, ó. Vixe Maria, é terrorismo mesmo. Você tá doido, velho. Olha aí, agora de manhã, pessoal, já começando, ó. É desse jeito, ó. O café da manhã. Eita resenha, velho. Rapaz, olha que café da manhã massa, galera. Olha aqui, né, o cheddar. Olha. Pô, acho que não falo cheddar não, vai ter uma briga na frente do trabalho da semana. Fui frango. Não, porque cheddar é americano que não sei o quê. Eu vi a hora voar as penas. Olha só. Reforçado daquele jeito. Não tem batata ali. Salve, salve, galera. Beleza. Mais um amanhecer espetacular, muito massa. Uma grande trilha, muito legal. Vamos fazer uma pequena trilha aqui na grande mata aqui da região para a gente contemplar o grande mirante da Frecheira. A gente vai dar uns arrudeios por baixo dela para a gente contemplar umas pequenas cavernas que tem por lá. Então vamos lá e vamos ver o que é que vai encontrar nessa grande trilha, beleza? Então vamos nessa, selva! Então aqui é assim, pessoal, começando a trilha por dentro de uma mata fechada.
fazendo essa grande travessia aqui até chegar embaixo. Mas aqui é assim, ó. Olha, só mata fechada. Veja, topzeira. Começando a brincadeira aqui. Oi? Essa daqui, ó, tá a parte já baixa. Por aqui escorrega. Sempre com cautela nessa trilha. Mas é assim, ó. Trilha topzera das galáxias aqui, ó. Começar a brincadeira de hoje. Tá sendo aí, conta aí, João Paulo. Onde é que a gente vai sair nessa trilha aqui? Galera, estamos aqui fazendo essa trilha aqui hoje aqui por baixo da Pedra da Frecheira, galera. O pessoal só conhece a parte de cima da Pedra da Frecheira. Estamos aqui em mata fechada por baixo da Pedra da Frecheira. Então, vem, vai ter muito vídeo bacana. Então, é assim, galera, ó. Só natureza, só pessoal, natureza, olha só. Assim, ó, mata fechada, então, vem fazer parte aqui da nossa trilha. Bastante inclinado aqui, pessoal, ladeirado. A trilha aqui, pra descer umas cavernas. Estamos por aqui, guerreiro. Natureza aqui, ó, linda demais. Rapaz, muita emoção, é. Que emoção aqui, hein, João Paulo? Olha o João Paulo aqui, ó. Onde é que ele tá, ó. Olha. Essa trilha, galera, é muito top, é muito extremo. Ela é bem difícil, né? Mas com cuidado a gente consegue fazer ela. Então vem o primeiro participante. Já vai, galera aqui, ó, preparada. Tu vai amarrar a aventura. A cintura pra gente descer segurando. É isso, não, você vai segurando e vai descer, tá ligado? Vai, pessoal. A escaladazinha aqui na brincadeira já. Se apoiando aqui pra poder descer aqui. E aí, Lucas? Vai ficar por aí mesmo. Participante aí, o guerreiro Vlad, representando Surubim. E aí, guerreiro? Só alegria. É. Trilha da Frecheira, galera. Que vertentes. É sempre assim, ó. É topera. Não é pra amadores, não. É pra trilheiro raiz, galera. Selva! Selva! A moleque faz de rapel, ó. Fica em pé desse, não tem tranquilidade. É. Deixa eu abrir aí. Nem sabia que era do rapaz. Nem eu. Aqui pode ser que se escorrega um pouquinho, viu? Isso, aqui escorrega um pouquinho aqui. Mas finaliza aqui. Isso. Quer me dar a mão? Isso. Já pus. Pode vir. Galera, grande Cláudio aqui fazendo aqui, ó, o rapel aqui com a gente, ó. Devagarinho, doutor. Grande Cláudio. Na aventura de hoje aqui na Grande Serra. Tá de boa, vem-se embora. Dê sua mão aqui agora. Isso. Aí, guerreiro aqui enfrentou aqui e deu tudo certo. De Eric aí agora, na aventura de hoje. Passa aqui com o grande Eric. Primeira, pode vir. Olha aí, galera. João Paulo aqui escalando aqui sem corda, cara. Mas vê só, cara. O homem é corajoso mesmo. Peraí, vice, a gente tá aqui embaixo pra lá. Dá um espaço aí. Tira essa faca das costas aí, por favor. Com a outra mão. Tu vai pular não, né, João? Não vai pular não.
Consegue tirar a faca? Dá pra pular aí. Tá embaixo do teu pé esquerdo tem um apoio bom. Olha, essa pera tá solta, velho. Embaixo do pé esquerdo tem um apoio bom. Aí. Segura aí. Peraí, bota o pé mais pra cima. Um pouquinho mais pra cima. Aí. Agora já pode descer. Cheguei, porque eu tava com pra subir algum. É fácil, não. A visão de subir. A visão é outra, né? Pra descer é cacete. O Paulo é testado mesmo. Dá pra ir ali, ó. Você tá doido. Aí. Testado e aprovado o homem. Esse sim. Olha só, olha de onde ele tava mexendo. Olha. Vai só vir por aqui. Olha só, galera. Onde é que a gente tá chegando aqui já? Na descida aqui da flecheira, né? Embaixo aqui. É uma, tipo uma caverna ou gruta. Muito massa. Muito legal daqui. Visão aqui, é um espetáculo. Muito lindo. Muito arretado. Aqui, ó. Água escorrendo aqui, ó. Isso aqui é mina. Ela minando por debaixo aqui da flecheira aqui, ó. Que lugar massa. Salve, galera, estamos aqui, ó, embaixo da pedra flecheira. Muito massa aqui. Olha só que visão. Muito massa aqui, ó. Uma caverna, uma gruta. Muito legal aqui. Uma visão espetacular. Valeu a pena o esforço da descida aqui. Eu achei topzera demais. É aventura. É aventura de topzera. Aqui é mais cascavel. Cascavel aqui deve ter muito aqui. Cascavel. Caraca. Vocês sabem o que é aventura com a gente? Chega com a gente aqui, o lado aventureiro, o pessoal, os guides vertentes aqui, JP, Felipe aqui, ó. Nessas aventuras com a gente aqui que são espetaculares. Olha só que massa. Vertentes da Bahia! Aê! Terminamos aqui a nossa grande trilha de hoje, né? Saímos aqui já perto da nossa base aqui de acampamento.
esse grande açude lindo, maravilhoso que a gente fez ontem aqui, a trilha dele. Mas que trilha fenomenal. Logo logo estará pronto aí para vocês verem essa aventura. Beleza? Então, para aqueles aí que não conhecem o nosso canal, já sabe. Chega junto com a gente, se inscreve lá, compartilha, comenta, né? Deixa aquele velho like para cada vez mais e mais a gente fortalecer nossos elos de nossas naturezas. Eita galera, beleza? Estamos chegando aqui os nossos penúltimos vídeos, pessoal, aqui com nossas aventuras de hoje, né? De um bom acampamento que rolou muito massa. Estamos aqui começando já a desmontar aqui as barracas, preparando aqui para a nossa partida. Então, pessoal, espero que vocês tenham gostado dessas grandes aventuras, né? Em breve, logo logo, vai ter novas aventuras topzeiras das galáxias e a gente vai podendo conversando e fazendo o que é bom, beleza? Então vamos nessa! Fim de acampamento, pessoal. Quero agradecer a todos aqui que vieram para esse grande camping deste dia com a gente, né? Agradecendo a todos de coração. Em breve estaremos juntos novamente. E a todos aí que sempre apoiam o nosso canal do Vlado Aventureiro. E vamos lá acompanhar nossas aventuras. E em breve, pessoal, a gente vai ter novos conteúdos muito massas, com novos lugares muito massas para vocês conhecer nesses lindos lugares. Então, até a próxima e estaremos juntos sempre. Eita galera, mais uma vez um fim de acampamento e quero primeiramente aqui agradecer aos nossos irmãos aqui na área e a todos que estão participando dessa grande aventura de hoje. Até a próxima. E até a próxima aí que logo logo vai ter novos conteúdos muito massa, um novo lugar para vocês conhecer junto com essa, com esse grande time aqui muito massa aqui, com o pessoal aqui divertente, né? É. João Paulo, Felipe. E aí, Paulo. Claudião aqui, muito massa. Pegando na carona. Área. Pegando que não demore, que não demore para nosso próximo, né, velho? Com certeza. Então aí, certeza. Fica a dica aí, galera. Vamos preservar nossa área, nosso lugar de camping aqui. Como aqui fizemos aqui esse exemplo aqui, né? Curtir nosso fim de semana aqui, fazer a coleta do nosso lixo. Tá junto. E descartar no lugar adequado. Então fica a dica aí, galera. É isso aí, galera. Cola com a gente que tem muita aventura massa aí. Pela muito frente, massa. Né? Agradecer aqui o amigo Vlado, todo mundo aqui que tá sempre nos apoiando aí, dando essa força pra gente aí, botar vertente no rumo da aventura na trilha. Valeu mesmo, guerreiro. Valeu mesmo, tamo junto, né? É verdade. Na hora. Juntos e misturado. Arrebente. Valeu, galera, até a próxima aventura. Selva! Selva, rocha.